It's not a gim, it's a rich tip. Pra um papo pro centro que a gente treina, tá ligado? Vou encontrar o Wallace e vou encontrar o Wes pra gente gravar um documentário. Ontem, terça-feira, eu vim treinar um pouquinho. Acho que eu vou deixar nos vídeos aí, vou deixar pra vocês conferirem. Então eu tô indo lá gravar o documentário, fazer com meus manos. Mano, flagra isso aqui rapidão. Tá. Chama,
Tava nubladaço. Então, eu acabei não... Salve, galera! E aí, tudo bem com vocês, mano? Hoje é quinta-feira. Segunda-feira eu tirei o dia pra fazer absolutamente nada, pra descansar um pouco. Na terça teve treino aqui, né? Que são os treinos tradicionais aqui do projeto, que acontece das 8h30 até as 10 horas. Foi só meu mano Selmo, né? Enfim, a gente tá até pensando em mudar esse horário, porque pouquíssimas pessoas estão indo pro treino. Uma porque é de manhã, a gente tá na época do período frio, tá em férias, então... Então a gente tá tentando colocar pro final de semana pra que mais pessoas possam participar. Ligado? E hoje, quinta-feira, acabei de soltar um vídeo aí, um desafio, o primeiro desafio do canal, tá ligado? Um desafio de arremesso com meu mano Galdino. Então, flagra aí, ó. Acabou de ir pro ar, tá ligado? Então, mano, saindo desse vídeo aqui, já confere lá porque tá sensacional. Eu queria falar pra vocês o seguinte, mano. Eu tô passando por uma rotina muito doida. Treinos, gravação, edição, fazendo muita coisa, principalmente muita coisa pro canal. Então já tem um bom tempo que eu não consigo fazer aqueles treinos, né? Treinar bem. E eu tô querendo muito voltar a treinar. Inclusive, eu tô me organizando, mano, pra voltar a treinar pesado, pra voltar a treinar com intensidade. E eu coloquei mais ou menos como objetivo enterrar, né? Aí eu consigo tocar no ar em alguns momentos, dependendo do dia aí, eu consigo tocar no ar. Falta coisa pouca pra minha impulsão pra eu conseguir dancar. Então eu tô nisso aí. Inclusive tô mudando já minha alimentação. Depois eu vou falar disso da alimentação com vocês aí, talvez no final de semana. Vou falar sobre o treino. É um treino, vou adiantar pra vocês, mano, que é um treino que eu comprei, né? Um treino que o Kevin Durant, Vitor Ladipo, que esses caras da NBA fizeram, entre outros, né? Então assim, eu tô muito ansioso pra fazer. Eu já tô com esse treino há algum tempo. Eu comprei, mas eu não consegui. Então eu pretendo mostrar essa saga. Pretendo mostrar essa saga de vlogs aí, mostrar essa evolução, né? Eu também acompanhar essa minha evolução no esporte. Então eu pretendo talvez aí tirar minhas medidas, fazer tudo bonitinho pra gente ter um histórico de acompanhamento e de crescimento. Foi só uma pausinha rápida aí pra passar algumas explicações, algumas coisinhas. Olha que cabeça minha, tio. Aí, você não clicou no like, mano? Você não se inscreveu no canal? Você tá moscando, tio. Aí, se inscreve aí, fortalece a gente, tá ligado? É, já estamos perto de chegar na nossa meta de 1000 inscritos. É uma marca muito importante. Foi uma das únicas marcas que eu estabeleci pro canal, foi atingir 1000 inscritos no primeiro ano de canal. É, eu espero contar com você, mano. Divulga e compartilha, mostra pros seus amigos, troca ideia com a gente, manda sugestão, beleza? Então apoia o basquete nacional e nos vemos daqui a pouco. Falou! E aí, galera, segunda-feira hoje, mano, friozão. Mas como eu falei pra vocês, eu vou... Hoje é o primeiro dia pra iniciar os treinos aqui em busca da Dunk. Em busca da Dunk parece até na Rosa do Paris, né? Então hoje eu vou tentar tirar minhas medidas, ver meu peso, ver minha envergadura, ver quanto eu tô chegando, né? Então eu vou colocar aí no vídeo pra vocês. Só que antes, mano, eu vou me alongar fazendo liberação miofascial. Não sei se vocês conhecem, tá ligado? Vou fazer aqui, não vou me alongar muito sobre isso. Se vocês quiserem, deixem aí nos comentários um vídeo pra que eu possa fazer um vídeo só falando sobre isso. E é isso, mano, tô morrendo de frio. Vou me aquecer aqui, vou mostrar um pouquinho pra vocês aí do dia de hoje, dos treinos e coisa e tal. Só um pouquinho mesmo, que o vídeo já tá ficando muito grande. Aí no decorrer eu faço meio que uma websérie disso aí. Demorou? Tamo junto. Finalizei aqui as medições, tirei minhas medidas,
Também finalizei o primeiro dia de treino, como vocês puderam perceber. Mano, meu desempenho foi muito, muito abaixo do que eu esperava. Eu achei que eu tava pulando um pouquinho mais alto. Como eu falei pra vocês, em um dia bom, eu consigo até tocar no aro hoje, com certeza não seria um dia bom, tá ligado? Mas enfim, vou deixar todas as medidas, envergadura, tamanho, peso, pra que vocês possam acompanhar a minha evolução com esse treino. Eu vou deixar o link desse treino, tá ligado? Na descrição do vídeo. Então, se você tiver qualquer dúvida, olha lá, acesse, tira suas dúvidas. O treino é todo em inglês, então tem essa dificuldade, mas nada que um tradutor não resolva. Demorou? Então é isso, espero que tenham gostado desse vídeo. Foi uma semaninha corrida, com tempo ruim. Não ficou muitas coisas interessantes, mas de qualquer maneira, deixa aquele like pra fortalecer. Se inscreve no canal, estamos chegando a nossa marca aí de 1000 inscritos. Conto com você. Então é isso, falou!